Vamos lá! Huh!
Vamos lá. Você tem técnica, mas não tem alma. Get ready for the next battle. Yeah.
Vamos lá. Yeah.
Vamos lá. Vamos lá. Yeah.
Vamos lá. Você tem técnica, mas não tem alma. Get ready for the next battle. Yeah.
Vamos lá. Yeah.
next battle. Vamos lá. Yes. Ikia. Yeah. Hit. Yeah. Hit. Yeah. Yeah.